que ela até comentou sobre autoconfiança. O quão importante você acha que é a autoconfiança pro homem? Você acha que é o ponto principal para atrair uma mulher? É a É autoconfiança? o ponto principal. E aí, vamos falar. Eu posso entrar nessa discussão aqui a fundo, que vão falar, mas é beleza e é dinheiro, é autoconfiança. VSM. É, podem. Eu entro tranquilo nesse papo, porque é autoconfiança. Eu também acho. A autoconfiança é uma coisa que eu tenho inúmeras, inúmeras provas disso. Então, é uma coisa irrefutável, assim, para a mulher. É uma coisa que vira completamente a cabeça dela. Concordo. E tenho muitos casos, mas tem um caso específico de uma amiga minha que ela foi no. Amiga. Se fosse eu, eu falaria. Eu falaria se fosse eu. Mas eu tenho um caso específico de uma amiga que ela. Enfim, ela foi, fez uma viagem e com amigos. E nessa viagem tinha um cara que começou a dar em cima dela e ela fez nem nada a ver, Ah, zero ela é interesse. solteira. Solteira. Tá. E zero interesse. E não me atraía de jeito nenhum. E aí, esse cara em cima, e não me atraía. Até que chegou o último dia de viagem, e ela tava no quarto dela de hotel, e ele interfonou, né? Ligou no quarto dela e falou assim: desce aqui. Desce por quê? Desce aqui. Aí ela foi lá e ele falou: me passa o seu contato? Aí ela: hã? Porque ela já tinha E ignorado ela ele. tava cagando pra ele. É, mas só que ele não falou um passo seu contato, tipo, desesperado, tipo, é a cara dele, é, você vai me passar seu contato. Sim. É a cara dele, que Concentrado. podia nem ter sido, mas assim, você tá fazendo doce a vez a gente toda, agora no final me passa seu contato. E ela passou. Ela falou assim, eu não entendi nada. E aí depois ele começou a bater o papo com ela, né, no WhatsApp. E ela ficou apaixonada. Apaixonada. Mas assim, e ela ficou me falando tantas. Larissa. Eu, até hoje, e ela se ferrou. Com ele? É bonito. Caralho! Mas ela falando que até então ela não entendia o que tinha acontecido no cérebro dela, que assim, como que ela apaixonou, ficou com um cara tão feio, se apaixonou por um cara tão feio, sendo que ela é linda, né? Fala, cowboys, beleza? Bom, no vídeo de hoje eu trouxe para vocês, né, como um exemplo para o tema, esse recorte de uma entrevista com a Larissa Alencar. Lá no Papo Mil Grau, né? E a Larissa, para quem não conhece, para quem nunca viu, ela tem um canal aqui no YouTube e ela fala sobre relacionamentos, especialmente dentro de uma perspectiva feminina para o público masculino, né? É como se fosse assim, olha, você vai ter aqui direto da fonte as informações, né, sobre o público feminino para que você possa, né, lidar da melhor maneira possível, para que você possa saber ali de certa maneira, a arte de conquistar uma mulher, ok? Então é meio isso, tá bom? A pegada do canal dela e tal, né? Não é um canal que eu tenho algo contra, quero deixar isso bem claro aqui, né? Eu gosto muito da liberdade de todos para abordar os assuntos, eu já vi alguns vídeos dela sim, tá? Tem coisas que você pode aprender ali e tal, mas tem coisas que entram num mérito, numa situação em que para mim é algo que é muito difícil do próprio feminino se livrar. E uma das razões de que alguns gostam de citar, por exemplo, de que não é o ideal você buscar as informações direto da fonte, né? Ou seja, você perguntar desta maneira, né, para elas, o que que elas querem, o que que elas gostam, o que que elas se interessam, né? Tem relação justamente com a ideia da natureza feminina em buscar muito a validação num sentido, né, da imagem, né, aquilo que se propõe a ser dito sobre si, né, sobre o feminino também. Há muito de uma, né, ninguém solta a mão de ninguém, ou seja, né, o feminino ele tem muito disso de maneira coletiva, nem tanto da maneira individual, mas coletiva sim, tá? Então fica complicado você pegar 100% daquelas informações e confiar em de maneira assim cega, tá? Você precisa de um contexto de realidade, né, que vem justamente da rede, para que você possa filtrar melhor um conteúdo como esse, ok? Volto a dizer, nada contra o conteúdo, mas se você ir como um blue pill, tá lascado. Já digo agora, tá ok? E uma das coisas que ela citou, que justamente chamou a minha atenção na entrevista dela, foi essa parte, né, a parte em que ela diz sobre
a atração do feminino, né, o ponto principal, o ponto que mais atrai a mulher para um homem é a autoconfiança dele, né? Então, um homem muito confiante, ele é um homem atraente e esse é o ponto principal. Quando alguém diz ponto principal, eu só consigo compreender que, né, se você tiver isso, se você tiver essa característica, chances de as outras serem irrelevantes, ok? Porque é um ponto principal. Você tem o que mais importa. Eu poderia chegar aqui e falar, ela está 100% errada. Mas não é verdade. Ela está com alguma razão, sim. Um homem confiante atrai o feminino. Faz parte de uma característica masculina, né? Essa confiança, essa proatividade, né? Isso sim. É atraente ao feminino, sim, eu não vou negar. A gente tem exemplos, inclusive, né, que são exemplos de exceção, não são exemplos de regra, tá? Também temos que deixar isso claro. Mas exemplos de caras que não são tão atraentes, porém, eles têm tanta confiança que eles acabam, sim, convencendo. Agora eu vou usar a palavra certa. Convencendo um número elevado de mulheres e, por consequência, conquistando. Porque a palavra conquistar e convencer, nesse caso, casam perfeitamente. Porque nesse caso vai ser realmente uma conquista. E por quê? Porque dá trabalho. Dá trabalho para um homem feio, em tese, ter confiança. Então, o que eu posso dizer sobre isso? Num sentido de conquista, num sentido, né, de ter esse acesso com dificuldade, a confiança para um cara que não tenha lá tantos atrativos físicos é necessária. Beleza? Mas o ponto principal da atração do feminino para o masculino é sim beleza. A beleza é de fato o que atrai o feminino. Por consequência, vem um outro ponto que nós vamos falar aqui agora. Por que que eu virei e falei para vocês? Olha, um cara que ele, né, é feio e tal, ele é raro ter confiança. A gente consegue adicionar isso, tirando fatores de beleza agora, em qualquer área. Para você ter confiança em alguma coisa, você precisa do quê? Você precisa da vitória, tá? É a vitória que traz confiança, é o resultado que te traz confiança. A confiança, ela não vem do nada. São raríssimos os caras que eles só são confiantes de uma maneira ilusória, né? Eles vivem uma ilusão na cabeça deles de que eles são vitoriosos, de que eles colocaram na cabeça dele que isso é que tudo que eles tentam fazer dá certo, sei lá, e são muito confiantes, certo? Isso é uma exceção, assim, que não adianta. Você pode trabalhar sua cabeça aí o tempo que você quiser, eu te garanto. Você não vai conseguir essa confiança toda. Porque lá no fundo você sabe da verdade. Você sabe que se você tentar tal coisa, talvez você não vá conseguir. Só isso já é o suficiente para você não ser mais tão confiante assim. Certo? E por que eu tô falando que em qualquer área? No futebol, por exemplo, nós temos vários e vários exemplos de jogadores que são muito bons, jogadores craques de bola, mas tem um momento, eles passam por uma fase em que eles chutam a bola no gol e esse chute que antes a bola entrava, a bola bate na trave, ela não entra, vai para fora, ele vai cobrar um pênalti, né? Ele sempre acertava, de repente ele começa a errar 1, 2, 3, 4, tá? Ele perde o quê? E o narrador fala isso, né? Ele tá sem confiança e não sei o quê. E aí quando ele faz o gol, ele tira a zica e comemora assim, né? Comemora daquele jeito, tirando a zica e não sei o quê e tal. Isso é a maior representação de que a confiança, ela só existe mediante o resultado. Um cara que ele é bonito, ele tem resultado de maneira natural. Ele tem acesso naturalmente. Por consequência, ele cria confiança. E aí, o que que acontece? Um cara que ele já tem resultado, ele já tem sucesso, ele tem confiança, pronto, ele é o combo. E esse combo é muito mais fácil de você encontrar em homens que minimamente tenham atrativos físicos. Por quê? Porque eles têm resultado. Pode acontecer
de um cara, muitas vezes, por alguma situação, ambiente, sei lá o quê, ele acaba tendo resultados e isso cria nele uma confiança, tá? No momento em que você tirar esse resultado dele, a confiança vai embora junto. É muito improvável que a confiança permaneça. Por isso que eu falo, no final das contas, a beleza, sim, é muito mais importante do que a confiança, porque é ela que vai trazer a confiança para você. Entende? A confiança, ela não pode ser o ponto principal da atração. Não é. Ela pode ser um ponto importante para retenção, para conquista, porque um cara que não tenha o atrativo físico, atrativo, um cara que não tivesse atrativo, se ele souber lidar melhor com esses outros aspectos, se ele, de repente, conseguir focar, né, em outras vitórias que ele tenha na vida, sei lá, ele pode ter confiança. O cara, ele pode ser confiante no trabalho, né? Ele pode ser um cara que ele sabe do que ele tá falando ali, então ele é confiante. Então, às vezes, um cara, ele é tímido nessas situações, mas quando ele tá falando, por exemplo, sei lá, vamos supor que o cara entende muito de tecnologia. Quando ele fala disso, ele é confiante. Ele fala sem medo de errar. Ele vira e fala pra pessoa, não, esse produto é melhor que esse por causa disso, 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 disso. E o cara que tá escutando o que ele tá falando, ele confia. Entende? Então, assim, eu acho, do fundo do meu coração, que quando elas falam isso, elas estão, sim, querendo demonstrar uma certa virtude, uma certa coisa assim, ah, eu não sou tão fútil assim. Eu não levo a beleza como ponto principal. As mulheres não levam esse fator. Porque, veja só, olha, a minha amiga passou por tal situação, que não sei o que, né? A situação que ela passou, pra mim é uma demonstração de um cara que é um cara insistente, um cara que busca conquista a toda maneira, por consequência ele pode acabar conseguindo. E aí gerar essa emoção nela. Ele não gera necessariamente uma atração, porque logo depois que ela se ferra na história e tudo mais, ela cai em si. Tanto que elas falam isso direto, né? Ah, eu não sei como que eu me relacionei com fulaninho de tal, ele era feio, que não sei o quê. Isso é por quê? Porque ela não tinha atração. Por isso que o ponto principal não é, entendeu? Ela não tinha atração por ele, porém, as condições, né, a conquista levou, né, ela na jogada. Então o cara, ele soube trabalhar as emoções dela, entendeu? Não a atração, tá bom? Então, por isso, esse é meu ponto de discordância. Como vocês puderam ver, eu não discordo 100% do que ela falou. Mas não é o ponto principal. Tá longe. Então, nesse ponto, eu entro facilmente em qualquer discussão a respeito disso, tá? Seja com vocês aqui dos comentários, com a moça do vídeo, com qualquer um. Não. Atração é físico, é beleza. E não importa se é homem, se é mulher, todos são assim. Sem exceção, beleza? Então é isso, cowboys. Eu espero que vocês tenham curtido o vídeo de hoje. Se você puder deixar o like, eu agradeço. Se puder se inscrever aqui no canal também, fechou? Tamo junto e um forte abraço a todos.